A gente fala agora das áreas de conservação ambiental de Três Lagoas, porque na sessão desta semana, gente, a Câmara de Vereadores de Três Lagoas aprovou um projeto de lei que cria o Conselho Consultivo das Unidades de Conservação Municipal da cidade. O projeto que cria o Conselho Consultivo das Unidades de Conservação Municipal de Três Lagoas foi aprovado na sessão desta terça-feira da Câmara de Vereadores. O biólogo e fiscal ambiental da Secretaria do Meio Ambiente, Flávio Fardim, falou da proposta do Conselho. É o que vem a ser uma unidade de conservação? São áreas de preservação ambiental, que são áreas pertencentes ao município, com o objetivo de preservar a vegetação, a flora, a fauna, tudo que existe de natural nesses ambientes, né? Então, há duas áreas relevantes aqui do município que são abrangidas por esse conselho, é o Parque do Pombo, que é uma extensa área de cerrado com mais de 8 mil hectares, e o Parque das Capivaras, ali do lado da Cascaleira, que também é uma área bastante extensa de cerrado, né? Na verdade, nem tão extensa assim, com 54 hectares. Mas que tem uma relevância muito grande porque ela abrange ali toda aquela área da Cascaleira e forma ali um contínuo, né? Tem muitas espécies de animais, por exemplo, só de aves ali a gente tem mais de 300 espécies catalogadas. Então é uma importante área de preservação ambiental. Então esse conselho ele vai estar acompanhando o serviço da Secretaria de Meio Ambiente, as ações da Secretaria de Meio Ambiente para essas áreas de conservação e propondo algumas medidas, né? Porque o conselho ele é consultivo. Então ele vai estar no sentido de a Secretaria Municipal de Meio Ambiente submete as ações a esse conselho e o conselho faz essa apreciação de todas as ações que a Secretaria tem de fazer para essas áreas de preservação. Isso inclui as lagoas também? As lagoas nesse momento elas não se incluem porque elas não são enquadradas como unidades de conservação. Elas são áreas de importante, que têm uma importância ambiental, mas elas não se enquadram. Inclusive o ano passado, até dezembro, elas eram unidades de conservação também, a Lagoa do Meio e a Lagoa Menor. Só que elas foram retiradas da categoria de unidades de conservação devido a elas não terem tantos atributos naturais assim. Por exemplo, ter uma vegetação preservada, animais nativos que ocorrem ali, ser uma grande área, uma extensa área, né, de preservação. O que não quer dizer que as lagoas não tenham leis de preservação. A gente tem leis específicas para as lagoas, que a gente chama de que as lagoas têm ali aquela faixa protetiva ao redor delas, que é área de proteção permanente, né? Área de preservação permanente, desculpa. Então essas áreas, né, de preservação permanente, que hoje é 50 metros ali ao redor das lagoas, isso não muda nada, isso continua vigente. Segundo Flávio, a ideia do Conselho é apresentar propostas para essas áreas de conservação ambiental. O Conselho ele já existia no ano passado, né, que ele tinha um conselho específico para as lagoas e um conselho específico para o Parque do Pombo. Agora ele foi unificado em um único conselho que vai abranger ali o Parque do Pombo e o Parque das Capivaras. Então esse único conselho, ele teve algumas ações. Vou falar das ações que tiveram da gestão passada, né? Eles acompanharam ali toda a implementação do Parque do Pombo, a gente tem uma sede, a gente fez algumas ações de melhoria nas estradas, abertura de estradas internas. Então o conselho pôde acompanhar essas ações nas unidades e propor algumas medidas, né? A gente tem também hoje no Parque do Pombo uma ação de monitoramento de fauna junto ao projeto Tatu Canastra de Campo Grande, onde mensalmente eles estão lá e sempre a gente está divulgando no site da prefeitura os resultados dessas ações. Então são mais de 60 câmeras instaladas no parque com acionamento automático, então os animais quando passam por essas câmeras eles são fotografados, né? Então isso mostra um panorama de quão rico a fauna é lá. Então já apareceram diversas espécies, como o próprio Tatu Canastra, que é o objetivo principal do projeto, anta, lobo-guará, tamanduá-bandeira, cachorro-vinagre, que é uma espécie que está em um risco de extinção mais acentuado. Então o Conselho ele acompanha todas essas ações que a Secretaria tem desenvolvendo e também ele propõe outras ações que podem melhorar ali, a gestão das unidades de conservação. No caso, para do Parque das Capivaras, o que já foi sugerido? O parque, então, ele não era abrangido por esses conselhos, né? Mas agora que tem um conselho que vai abranger também o parque, a gente o conselho vai acompanhar algumas ações que a gente tem de fazer ali. Então, já foi solicitado, inclusive, pelo Ministério Público, a questão de estar melhorando o cercamento, o controle de acesso. Então, o conselho vai poder acompanhar mais de perto
essas questões que envolvem a preservação do Parque das Capivaras. O Conselho deverá apresentar também propostas para a área da região da Cascalheira. A Prefeitura tem um projeto, inclusive, para o cercamento do local e para a instalação de uma guarita na entrada. Isso para controlar o fluxo de visitantes no local. Tudo isso atendendo, inclusive, recomendação do Ministério Público do Meio Ambiente. O Conselho vai poder acompanhar o desenvolvimento desse projeto, né, que consiste no cercamento da Cascalheira, né, incluindo o Parque das Capivaras, que é uma área toda contínua, implantação de um centro receptivo para visitantes. Então, o objetivo disso tudo é regulamentar a visitação no parque, né, o Parque das Capivaras e a região da Cascalheira, de modo que os problemas que nós temos hoje lá possam ser sanados, né? Por exemplo, é muito comum as pessoas irem até a região com carro com lixo, né, com entulho, e despejar lá na própria Cascalheira ou nas estradas próximas, né? Então, com um receptivo, uma área própria de estacionamento, uma fiscalização contínua, a gente vai conseguir o quê? Que a pessoa que vai visitar a área não leve esse tipo de material para fazer o descarte na região. Então, regulamentar ali a visitação e o uso daquela área. O Conselho vai estar ativamente participando da normatização do uso ali daquela região.